Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, como já podem ter visto pelo título, trago novamente o X-Tuner E13. Neste caso aqui, vamos fazer um diagnóstico com o Mercedes A180 CDI, carroçaria W176. Hoje vai ser um vídeo assim relativamente curto. Vamos escolher aqui a opção, temos aqui a opção de todo o serviço para pôr a zero, mas vamos escolher aqui a opção de cargos. Ler automaticamente o chassi do carro. Como podem verificar, ele reconhece aqui automaticamente o chassi do carro. Validamos e acaba por reconhecer aqui também o tipo de motor e de caixa de velocidades. Podemos fazer um teste só aquilo que pretendemos, que é isso que eu vos vou mostrar agora aqui, para terem uma ideia de todos os sistemas que estão disponíveis. Naturalmente este carro não irá ter estes sistemas todos. Isso é muito do tipo de equipamento que o próprio carro possa ter. Agora, só para terem uma ideia da quantidade de sistemas que o X-Tuner E13 abrange. Ora, então agora vamos fazer um teste global para terem uma noção a quantidade de unidades ou de calculadores a que o X-Tuner E13 faz diagnóstico. Eu aqui vou encurtar um pouco o vídeo para não se tornar tão maçador, tão monótono. Como podem verificar aqui já temos alguns calculadores. Isto é como já tenho dito nos outros vídeos, vai depender muito de carro para carro, de calculador para calculador ou de unidade para unidade, o tempo de diagnóstico em si. Neste carro aqui demora mais um bocado, como podem verificar, tem muitas unidades de comando ou muitos calculadores. Depois de ter feito o diagnóstico, conseguimos verificar que há algumas com erros. Podemos vir fazer aqui depois então uma leitura individual, onde podemos verificar aqui os códigos de erro, apagar se quisermos. Ok, já está apagado. Podemos voltar para trás. Selecionar aqui outra das que tem erro. Aqui novamente vamos fazer o mesmo. Ok, vamos andar para trás. Pronto, e por hoje é tudo. Espero que tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam, se gostaram, deixem o vosso like, subscrevam o canal e até uma próxima.